Fala galera, oi pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal e se você está caindo de paraquedas aqui, não esqueça de se inscrever. E o vídeo de hoje será a primeira novela dos atores de Flor do Caribe. Bom galera, o vídeo fica por aqui. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like e até a próxima. Tchau!